Olha, meu povo, que coisa mais linda que eu fiz para mim, meu café da manhã de domingo, nesse domingão que nos fez o Senhor. Olha que coisa linda, gente! Como que ficou minha bandeja de café da manhã? Ai, gente, eu amo essas coisas, essas bobeirol. Apaixonada dessas coisas. E eu fazia café da manhã para meus filhos, gente. Eu sempre gostei, mas meus maridos, eu tive dois maridos, nunca gostaram dessas coisas, sempre acharam frescura. Mas eu não acho, tá? Eu acho isso muito importante. E eu fazia café da manhã para os meus filhos. Fazia para o Bruno. Fazia para Flávia no final de semana. Eles ficavam felizes. Meu filho falou que ele fingia que estava dormindo só para eu acordar ele com café da manhã. Depois de um tempão, ele confessou que ele fingia que estava dormindo. Aí eu colocava a música para minha filha para tocar baixinho e fazia para ela. Ia no quintal, pegava a flor. E agora eu faço para mim. Gente, vamos ver como que foi que eu fiz essa bandeja, como que foi que eu repaginei, né? Não que eu fiz. Mas se vocês quiserem aprender passo a passo como fazer, deixa aqui no comentário fixado que eu vou ensinar. Se tiver mais de 100 pedidos, ó, eu vou fazer uma e vou sortear na live de final de ano, tá? Lembrando vocês que no final do ano tem a live, tá? Aí tem um sorteio com as lojas aí, que eu vou pegar os brindes, tá bom? E lembrando, gente, que mês de outubro é o meu aniversário, tá? Dia 30 de outubro. Mandem uma cartinha para mim. A minha caixa postal é 113003. Vou deixar aqui na descrição. 113003. Centro de Silva Jardim, Rio de Janeiro, tá? Mande uma cartinha para mim. Eu vou fazer um vídeo lendo as cartinhas, tá bom? De quem mandou. Vou ficar muito feliz. Não se manda mais carta, né? Agora é só e-mail, é só zap. Mas eu gostaria muito de receber uma cartinha de aniversário, tá? Que vocês mandarem para mim, eu vou ficar muito feliz, vou guardar, tá bom? Então é isso. Vamos embora pro vídeo. Seja muito bem-vindo você que tá chegando agora aqui na família, tá? E não esquece de se inscrever, de curtir, de comentar, compartilhar, acionando o sininho todos para você não ficar de fora de nenhum desses vídeos. Vou tomar o meu café agora, antes que esfrie, tá bom? Estou usando, gente, essa tinta aqui, ó. Essa tinta aqui, ela é para madeira, metal, mas ela pinta plástico também, tá? Aí você não precisa passar o prime. Eu misturo com um pouquinho de água. Aí como acabou aqui, e ela seca rápido, ó. Essa tinta aqui. Aí eu vou fazendo a cor, vou pingando o marrom até dar a cor que eu quero, dar o tom que eu quero de bege. Cortei a folha e vou montar dessa forma.
Fazer umas sombras de volta das folhas. Eu tô pegando esse pincel virtual. Aí eu sujo aqui na tinta. Aí eu tiro o excesso. Tiro bem. E vou fazendo. Mostrei folha. Verdinho, ó. Dentro pra fora. Agora eu vou colocar o vidro líquido. Vou deixar aqui na descrição o link do vídeo fazendo o vidro líquido fazer, tá? É só você pegar e despejar. Aí você vai espalhando, ó. Olha, gente, a quantidade que eu fiz não foi suficiente para preencher esse tanto. Aí, ele acumulou aqui no meio, ó. Tem que estar numa superfície bem plana. Mas eu tô fazendo mais para acabar de preencher.